Você vai fazer lá fora? Botar de molho na água, né? De molho na água fria. Água fria. Isso. Aí depois que ela fica. Ela vai ficar de molho até amanhã. Uhum. Aí amanhã eu escorro a água e coloco água. Coloco um pouco de água e põe pra cozinhar. Na água? Na água. Uhum. Aí quando ela tá quase amolecendo, aí começa a pôr o leite. Tá. Porque senão ela não pega o gosto do leite, né? Senão ela fica com gosto de água. E essa canjica, eu vou mostrar pro pessoal como que é. Não, eu vou mostrar lá o milho. Canjica de milho. Ele é o milho sem o... Sem o coração. Sem o coraçãozinho dele, né? E com quem que você aprendeu a fazer isso aí, Clênia? Com a minha mãe. Com a sua mãe? Minha mãe. Tá, e é doce isso aí? Doce. Pessoal come doce. Doce. Isso aí é comida do ano inteiro ou faz só na época de São João? Geralmente é agora por época da festa junina que usam mais. Usa mais, né? Usa muito mais. Quase todas as festas juninas que você vai tem lá os copinhos de canjica. Canjica. Mas pode comer o ano todo. É uma comida gostosa. Eu gosto de canjica. Mas você faz o ano todo, não? Não, não é sempre não que eu faço. Não. Não. Por que você resolveu fazer hoje? Porque quando eu venho aqui pra roça, né, eu aproveito o leite puro da vaca. Ah, porque tem o leite puro. Ah, tá certo. É. É, tá bom. Porque com o leite comprado em padaria não fica tão gostoso. Não é tão gostoso, não, né? Não, não. Porque ela vai ter... Mas aí você bota algum tipo de manteiga, de gordura ou só o leite? Só o leite. Então porque vai... o leite da roça tem bastante gordura, já, né? Já tem gordura, né? Já tem. Então é leite, é canela e açúcar que vai aí. Isso. E o milho. E o milho. Tá bom. Você vai botar água, né? Vou. Daí você bota quanto aí? Pra cobrir, tá bom? Tem que pôr bastante água, porque ela incha, né? Ela incha. Ela incha. Tá. Acho que essa aqui tá bom. Okay. Porque é pouco, né? Não aumenta. Aí só amanhã que você vai fazer? Só amanhã. Porque se eu colocar ela pra cozinhar assim, ela não cozinha. O meio do caroço não amolece. Ah, tá ela certo. Fica dura. E pode cozinhar. É só se ficar um dia inteiro cozinhando, né, também. Tá, mas daí você perde muito tempo. Perde, né? Muito tempo. Então coloca de molho, aí ela já vai inchar um pouco. Já fica mais fácil de cozinhar. Já vai ficar mais mole, né? Quanto tempo aí no fogão? No fogo? Uma hora. Mais, porque primeiro tem que cozinhar. Quando der de amolecer, já começa a colocar o leite. Tem que pôr o leite de pouco também, que senão derrama tudo, né? Derrama, leite ferve, tá. Derrama. Aí vai colocando, à medida que vai secando, vai colocando o leite. Aí é só leite, não põe mais água. Uhum. Aí é só leite. Só leite. Aí depois que ela tiver mole, uhum, que eu vou colocar o açúcar. Se eu colocar o açúcar e ela não tiver muito mole, ela não amolece mais. Não amolece Bom, mais. Minha mãe dizia isso, né? Ah, sua mãe falava. É, tá. Coisa da mãe, então a gente segue a risca. Depois que ela estiver bem molinha, daí que eu vou colocar o açúcar e vou deixar apurar mais ainda. Tá vai certo. Vai ficar, não, nem sei quanto tempo que vai levar pra você fazer. Nem não, mede quantas não, horas, né? Não. Você vai experimentando. Vai experimentando se tá mole. Aí quando ela estiver mole, não é al dente não, é mole mesmo. Mole, mole. Aí eu vou colocar o açúcar. Daí você põe o açúcar. Aí pôr o açúcar e daí deixa ficar mais um tempo pra apurar, pegar o açúcar no, no milho, né? E a canela é a última coisa? Não, quando eu colocar o leite já pode pôr a canela. Em pó? Não, em pau. Ah, você coloca em pau. Em pó a gente coloca depois de pronta. Depois de pronta. É por cima, né? Nem trouxe a canela então em pó. Então vai ser a de pau mesmo. A de pau já vai cozinhar junto que já pega o gosto da canela, né? E vai ser na lenha que você vai fazer? Vou. Oba. A lenha é no fogão, no aparelho de ferro. Porque panela a panela de ferro segura mais o calor, né? Muito mais, que alumínio daí não queima. Queima e não dá o ponto. Ah. E na panela de ferro, o calor é distribuído por igual, né? Tá certo. Fica mais legal. Então é isso aí. E vamos deixar aqui pra amanhã. Até amanhã, então. Até amanhã. Amanhã a gente pega de novo. Vamos embora. Clara já acendeu o fogo. Já. O fogo aqui tem que ser logo cedo. E você vai fazer a canjica agora ou vai daqui a pouco? Vou pôr pra cozinhar. Vai pôr pra cozinhar? Vou. Cadê ela? Tá lá pra dentro? Tá lá, não lavei ainda. Vou lá passar uma água nela, colocar. Primeiro você passa uma água. Isso. Você joga fora a água que tava do molho. Sim. Tá. Então tá bom. Porque eu não lavei ela antes, né? Então agora, lavo agora e vou lá buscar. Aí, ó.
Ela inchou, né? Inchou, tá vendo? Ela aumentou. Uhum. Agora depois de cozido aumenta mais ainda. Parece pouquinho, né? Parece pouco, eu ia falar, parece nossa. Pouco. Nossa, só esse pouquinho? É. Eu como sozinha, né? Acho que ela tá falando que é pra demonstração, pensando que é pra demonstração, né? É, não, é, tem que cozinhar pouco mesmo. Ah. Se a gente colocar meio saquinho, meio quilo, né? Que a gente compra um saquinho de meio quilo. Ah. Nossa, daí... É muito. Ah, enche? Isso aí? O meio quilo enche essa panela. Nossa, mas você fez o quê? Meio saquinho, então? Meio saquinho, 250 gramas, né? Aí tem 250 gramas, então. 250 gramas. Aí, ó, parece pouquinho lá no fundo. Mas depois cozinha até... Agora você vai cozinhar na água, né? Na água. Durante algumas horas. É. A hora que deve secar essa água aqui, começa a colocar leite. Aí você começa a colocar leite. Começa a colocar o leite. Deixa eu passar para a praça. E as batatas que coloquei. Ah, essas batatas doces? É. Ah, tá. Aqui, ó. A batata cozinha logo, ó. Cozinhar a batata, daí eu já tiro a batata e... Isso aí não precisa mexer nada, né? Não, não. Só depois que começar a colocar o leite, aí tem que mexer aí, tudo. Depois do leite, é. Aí ela vai ferver, a hora que a batata estiver boa, daí eu tiro a batata, uhum, e coloco a panela aqui na frente. Ah, tá Mas certo. Já deixa aquecendo ali, né? Tá certo. Pra formar a brasa ali, né? Isso. Tá quase na hora pro açúcar? Uhum. Tá secando já? Não, ele não pode secar, né? Ah. É, vai. Mas diminuiu, pôr, né? Vai pôr no leite. Ah, mas você já pôs o leite? Oh. Ah, já pôs, já começou a pôr, já eu perdi pôs, então. Já pôs leite umas 3 vezes já. Ah, já pôs leite 3 vezes. Vai pôr mais alguma ou não? Por isso tem a panela tem que ser grande, porque senão derrama. Aham. Uhum. Mas você vai pôr mais leite não? Vou, aqueles 2 litros de leite quase que é a conta. Tá. Só pra aquele pouquinho de milho. Mas como você sabe que é hora de botar o leite? Porque ele começa a ficar mole? Começa a amolecer. Começa a ficar mole. Aí eu vou colocando com a concha. Eu não posso pôr muito, porque senão derrama. Ah, de pouquinho. Ah, vai colocando aos poucos. Aí quase que já foi. Então, quando ele começou a secar a água e começou a ficar mole, você põe o leite. É. E você põe de pouco pra não derramar. É, porque daí ele vai cozinhar no leite. Cozinhar no leite. Tem pessoas que não, cozinha primeiro, deixa bem molinho pra depois pôr o leite. Aí ela fica muito aguada. Ah, ela tá. Ela fica? Então, você, quanto mais ficar no leite, é melhor. Ah, sim. Entendi. Aí, ó, como é que ela já está? Já mudou a cara dela? Eu não tô percebendo. Não, ela já tá. Olha, ela tá gorda agora, ó. Tá inchada. Ah, ela tá inchada. Lembra que o milho. É, ela cresce o milho. Olha, cresceu, olha esse aqui, ó. Cresceu mesmo, é. É, fica guinchadão. Olha aí. Então tá quase acabando. Tá quase. Então você, pra aquelas 250 gramas, você vai usar 2 litros de leite. 2 litros de leite pra ficar uma canjica no mais do jeito que eu gosto. Eu gosto assim. As pessoas não, as pessoas economizam do leite. Aí eu falei, não, já que eu vou fazer um... Porque eu demoro pra fazer, porque eu sei que é demorado. Você vê aquela hora que colocamos no fogo? Uhum. Até agora. Faz o quê? Umas 2 horas. É, não pode deixar de mexer, não pode pôr aqui e esquecer. Toda hora tem que vir aqui tem dar uma mexida. Tem que botar pra mexer, né? A hora que colocar o açúcar, daí mais ainda, porque daí ela começa a grudar no fundo, né? Uhum. Aí não pode parar de mexer. Já tá mole uma. Tá molinha já? Quase, ainda falta um pouquinho. Falta um pouco. Falta um pouquinho. Então, aí... Ah, vai os 2 litros mesmo. E a canela é na hora do açúcar? Na canela eu coloquei a hora que eu... Ah, você já colocou? Comecei a colocar o leite, né? Ah, você colocou a canela na hora do leite, tá certo. Vou mostrar a canela. Não pus muito não, porque é pouquinho. Milho, senão fica... Aí. A canela já tá aí, que você colocou na hora do leite. Já, pra dar o gosto, né? Tá certo. Pode tampar, você vai tampar? Ah, não pode tampar, né? Pode tampar. Pode tampar? Pode. Pode, fica de olho, né? Se vê que vai derramar, tira a tampa. Tira a tampa. Afasta um pouco só, né? Ai, tem mais uma serralha pra gente almoçar, que delícia. Então, Clara, é isso que eu tinha visto. Você, bonito, né? Você colheu essa serralha onde? O João colheu aqui, olha, que onde eu rodei aqui, procurei. Mas lá perto da capela só tinha. Só aquele pouquinho. Lá perto da capela tinha muita. Mas o João colheu, ele disse que foi aqui mesmo. Aqui? Aqui no meio da roça? Eu fico é porque eu não entrei no meio da roça também, né? Ah, ele entrou. Ele entra, eu não tenho coragem de entrar. Não, eu tenho muito... eu acho que é alergia, não sei, de roçar nas plantas. Roçar nas plantas, que me dá uma coceira depois que eu não aguento.
É verdade, tem gente que tem isso mesmo. Ele não, ele entra, vai lá pro meio. Eu acho que ele pegou esse aqui lá no meio. Então essa aqui tá bem molinha, porque ela tá no meio da... Na sombrinha ali, né? Da sombra, né? Ô Clélia, fala uma coisa, você não é da roça, né? Não. Mas você gosta dessas plantas diferentes, né? Nossa, adoro, adoro. Como é que foi isso? Como é que você começou a gostar disso aí? É que minha mãe, devido à situação que eu falei pra você, a gente era pobre, minha mãe ensinou a gente a comer de tudo. Hoje, a criançada não come. Mas tinha no quintal da sua casa essas coisas? Ou ela pegava na rua assim? Antigamente tinha mato, né? Ah, porque vocês moravam perto de mato. É. Ali perto da linha velha era mato, aquele corgo que tinha passando então, ali, né? Minha mãe, a única coisa que ela não ensinou a gente a comer, ela não aprendeu também, eu acho que ninguém disse que comia, era a flor de abóbora. De abóbora. Eu já comi depois de adulto, eu gostei adulto. Também. É porque eu falo pra você, eu sou o tipo da pessoa que eu experimento. Né? Você não tem medo de experimentar, não? Não, não tenho medo de experimentar, eu experimento. O que eu experimentei eu não gostei muito, até como, né? Mas não assim que... Ah, eu gosto, não. É a taioba, não sei se é taioba ou taiova. Taioba. Ah, eu achei muito picante. Mas tem gente que tem a língua que acho que fica picante mesmo. A mim eu acho que é mais sensível, porque arde muito, aí eu não... Você fez igual couve? Igual couve. E que mais que você come, assim, desses matos, assim? Aquele caruru, bredo? Caruru... Ora Pronobis. A ponta da Ora Pronobis, nunca comi. Nunca comeu? Não. A dona Vicentina tem, viu? Vamos... Mas ela tem de uma outra qualidade, ela né? Ela tem daquela qualidade que trepa, assim, que sobe. É, eu não conheço. Você conhece aquela do chão, do assim, chão, né? Do chão, aquela que... A gente, quando era criança, chamava de pulguinha. Ficava matando as florzinhas dela, né? Com as florzinhas coloridas, né? A gente ficava brincando. Então, nunca comemos daquilo lá. Ah. A minha mãe nunca fez pra gente. A Ora Pronobis. É. Você ia falar de uma outra que você conhece também? A ponta da abóbora, né? A ponta da abóbora. Aquela eu gosto. Tem nome que vocês faziam? Como que chama? Cambuquira. Cambuquira. É esse mesmo, né? Cambuquira minha mãe fazia pra gente comer. Mas como que a sua mãe preparava isso aí, Clélia, essas plantas assim? Tanto a serralha, a cambuquira, então, era tudo refogadinho, não? Tudo refogadinho. Tudo... É, não era bem refogado, não. É assim, dava uma... Fermentada. Punha ali, não, já punha direto no óleo quente. No óleo quente. E deixava um pouquinho e já apagava. Não deixava ficar muito mole. Pra não, não perder o gosto também, né? Acho que era a propriedade também, né? Também era bom, porque, né? Ninguém nunca ensinou, mas eles tinham muita sabedoria, né? É. O próprio da experiência deles. Experiência, né? De vida. Acho que já vinha dos avós, da mãe dela, né? Que antigamente era comum comer essas coisas. Hoje ninguém quer comer mais. Criança não quer comer. É, mas você morava na cidade e comia isso aí por assim, precisão, né? Por precisão. É. Talvez seja isso que a gente foi aprendendo a comer. Aprendeu, né? Hoje em dia, se eu pôr pegar meu prato e não tiver um verde pra mim, tá faltando. Tá faltando. Tá faltando. Nem que seja uma couve rasgada, passada no... Pode ser refogado, não precisa ser cru. Mas tem que ter verde. É, pode ser refogado. Não tem que ser necessariamente salada, né? Sim. Pode ser refogado, pode ser cru. De qualquer jeito, eu gosto. Aham, qualquer jeito. Então, eu gosto de chuchu, eu gosto de abóbora. O João só gosta de abóbora se for ela novinha, né? Ele, quer dizer, é também o costume da turma da mãe dele lá, né? Só comia ela abobrinha. A abobrinha, quando ela tava bem quando verdinha, tá novinha, ela né? passava um pouquinho e não comia. Não eu já comia. Como, eu já cozinho com água e sal e faço uma salada, né? Eu faz gosto. Um quibebe também. Quibebe também. E o João então, gosta ou não? O quibebe ele gosta. O quibebe ele gosta. Ele gosta. Então, por isso que eu falo, é coisa que ele aprendeu com a mãe dele também, né? E serralha, você botava no feijão às vezes também, não? Sua mãe? Não, a minha mãe não. A minha sogra, ela usava a serralha no feijão, a couve no feijão, aí eu já não apreciava muito, não. Não? Não. Você gosta dela separada? Separada pra misturar na hora no prato. Uhum. Ela já gostava junto, ela cozinhava, ela picava, lavava, picava, e quando fervia o feijão, lógico que ela fazia só um pouquinho pra ela também, ela não fazia pra todo mundo não, porque o pessoal não gostava. Uhum. Os filhos dela não gostavam. Daí ela punha um pouquinho pra ela e cozinhava aquela couve já picadinha ali no feijão. Quer dizer, não é bem cozinhava, dava uma murchada. Uma murchada, né? Antes de comer. E ela gostava muito, eu lembro que ela gostava muito. Agora eu já não apreciava muito não, porque não foi o que minha mãe ensinou. Não foi o jeito que você aprendeu, né? É, minha mãe não ensinou isso. E remédio de mato, assim, sua mãe fazia em casa também? Não fazia? Fazia. Você lembra o que ela fazia? Não? A Marcelinha, né? Pra dor de barriga. Marcelinha pra dor de barriga. É, pra tosse, ela fazia chá de... Sapeixe, não era? Não, sapeixe eu conheci depois de adulta. Ah. Eu não conhecia. Eu conheci aqui na roça, com o João. Favaca, chá de favaca ela fazia? Não. Guaco.
Guaco também não, eu Não conheci era. depois de grande. Ai, chá do que ela fazia pra gente? Patoce? Patosse. Acho que era flor de laranja, parece. Ah, flor de laranja, pode É, ser. flor de É. laranja. O pessoal até ensinava pra ela a flor de mamão, assim, aquele xarope, assim, mas ela nunca fez. Nunca Não. fez. Ela fazia mais era da. Porque, mas só que ela falava que era muito quente. É quente, né? Não Não pode tomar podia tomar friagem depois. friagem, então ela evitava até dar esses remédios pra gente, porque criança não tem essa preocupação de pisar no É. chão. A gente pisava muito no chão, porque era costume também, né, pisar no chão. Mas vocês tinham Ela sapato quando era criança, não? tinha, a Não. gente tinha. Vocês Porque moravam minha na mãe, cidade. ela trabalhava em casa e família, mas essas prioridades, sim, ela sempre teve. As patroas de repente davam o sapato Davam dos filhos, né? sapato, muito. Andar bem vestida, porque a patroa dava. Tinha patroa que era boa, tinha algumas que não. As que eram boas, davam uns vestidos bonitos pra mim, ficava bem elegante com meus vestidos, né? Mas e minha mãe também, ela sempre, quando recebia o dinheirinho dela, ela comprava comida, às vezes comprava um agrado pra gente, né? Um Era agradinho, tipo um né? agrado, né? Uma Sim. sandalinha. Só que era daquelas baratinhas. Hoje que eu tenho consciência disso. Na Tem época as você sandálias achava caras, maravilhoso, né? nossa, era de rainha, né? De rainha. Mas hoje em dia eu vejo que era daquelas tirinhas que rebentava, Sim. né? Mas era o que ela podia É dar, o que né? ela podia dar. Mas a gente tava feliz da vida, né? Ô, Hoje a gente Clélia, não tinha noção de valor. falar em valor, qual foi a coisa mais importante que você acha que você aprendeu com sua mãe, que você guarda até hoje, que você pratica e que você agradece ela? Pra minha mãe, não mexer nas coisas dos outros. Isso aí era sagrado pra ela. Se a gente chegasse em casa, ia pra escola, né? Chegasse em casa com alguma coisa diferente, nossa, ela fazia a gente passar vergonha, porque ela ia com a gente, ou do vizinho, né? Algum brinquedo, alguma coisa, ela fazia a gente ir na hora entregar. Junto com a gente, ela ia lá entregar pra pessoa, imagina a vergonha, né? Que a gente Bom, passava. aí você aprendia logo, né? Ah, Passando essa não vergonha. precisar, é uma vez só, nunca mais, né? Nunca Nunca mais. mais. Foi É. um dos valores, assim, bem nítido que ela ensinou pra gente, foi Foi isso, isso. não mexer nas coisas dos outros. E você consegue passar isso para os seus filhos, para os seus Ah, netos? sim. O que Você é igual a ela? o que ela fez pra mim, eu faço pra eles, fiz pra eles também, né? Tá fazendo ainda, né? Porque Tô você tá fazendo ganhando aí, porque neto, tem né? os netos, né? É. Então, se chega com alguma coisa diferente, ah, porque alguém deu. Falei, mas quem que deu? Por que que deu? Por que que deu? É. Né? Não, não pode. Outra coisa que a minha mãe não deixou de fazer de jeito nenhum é trocar coisa. Por exemplo, eu tenho uma borracha cor-de-rosa e a amiga tinha uma azul. Aí eu queria trocar. Ela não deixou eu trocar também, não. Cada um com as suas coisas. Acho que também ela, devido à situação, o que ela podia dar, então, vai que do amigo era mais caro, qualquer coisa, e dava Sei, daí problema depois poderia com os dar pais, né? problema, né? É isso, ela não deixava também, não. Trocar nada. E Tudo. religião, o que que ela ensinou para A vocês? católica. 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 Vocês iam na missa todo domingo, não? Quando eu era menina, criança, que ela trabalhava muito, a gente não ia, não. Não dava Mas tempo. depois, com a idade, assim, que ela foi ficando mais velha, daí ela ia todos os domingos. Todo domingo. Todos os domingos. Tanto é que ela não tinha tempo, que eu não fiz primeira comunhão igual a toda criançada faz. A primeira Não comunhão, fez. com vestido branco, e com aqueles véus se Sei. parecia noivinha. Isso eu não fiz. E você queria ter feito, não? Ah, queria. Queria muito, muito. Mas não deu. Daí, quando eu fiz a primeira comunhão, eu fui lá, confessei e falei pro padre que era a primeira comunhão que eu tava fazendo, né? Só isso. Sem preparo, sem nada. Nada. Não, mas a minha mãe era também um pouco era um pouco descuido dela e um pouco que a gente era criança. Ela mandava a gente para catequese. Aí vocês escapava. Ah! Não sei se você lembra, o Instituto São José, quando era no centro, todo domingo tinha catequese. E a gente ia, e ela mandava a gente pra catequese. Só aquele negócio, faz o que eu mando, não faz o que eu faço, né? Ela mandava, a gente ia. Aí quando chegava, então a irmã pra segurar a gente, a gente brincava muito, jogava bola, brincava, brincava, brincava. Foi quando chegava na hora Da catequese mesmo, da né? catequese em si, aí ia, em vez de, eu acho que o certo seria levar cada um pra uma sala e dar uma catequese, depois a bênção, né? Não, ela levava todo mundo pra capela pra bênção. Aí nessa a gente fugia. Nossa, a gente fugia, mas fugia. Fugia da irmã, a irmã queria pegar a gente a laço e não conseguia. E então isso foi até um fato engraçado, porque foi o ano inteiro assim. Aí O quando ano chegou inteiro assim, o ano inteiro. mas a irmã não Ano. falava pra sua mãe nada.
Não, minha mãe nem ia lá dar o nome da gente, nada, fazer inscrição. Ah, vocês iam, a mãe mandava aí, né? É, vai no catecismo, né? Catecismo, agora é catequese. É. A gente ia, aí chegava lá, a gente... É, o ano inteiro. Quando chegava no fim do ano, tinha festa. A festa era maravilhosa, né? Uhum. Ela colocava, a irmã colocava no pátio, assim, uma mesa comprida, cheinha de brinquedo. Uhum. Né? Brinquedo do fim do ano, do Natal, né? Aí vocês iam correndo, né? Nossa, não, daí, né? Aí que era a hora triste da coisa. Aí ela vinha com a folha, né? Cada catequista vinha com a folha. É, fulano, cicrano, não sei quem, não sei quem, não sei quem, não sei quem, não sei quem. Ah, meu nome acho que tá aqui. Mas ninguém tinha dado nome. Aí meu nome não tava lá. Ia na outra fila, meu nome não tava. Até que ia tudo. Todas as catequistas, meu nome não tava. A gente ficava triste por lá, né? Vocês nem sabiam que tinha que dar o nome. Nem sabia. Isso não foi um ano não, hein? Foi vários anos. Você não Mas entendeu que você tinha que dar o nome. Não, você vê como a gente era, né? Meio que inocentão, independente, né? Tinha que fazer... A gente não sabia. Não sabia. Daí, no último que eu me lembro bem... Que nós, aí eu fiquei, porque não tava o nosso nome, a gente brincava e ia embora, né? Uhum. Mas teve um ano que eu fiquei até o final, falei, ah, e não, e quando a gente chegava, a gente olhava aquela mesa assim, porque eu não lembro, acho que eles colocavam assim, alguma coisa pra separar, pra gente ficar pondo a mão. Uhum. Então a gente ficava, mas eu tinha amigos, vizinhos também que fazia isso. E a gente ficava escolhendo, aí eu quero aquela boneca, as melhores, né? Aquelas bonecas grandes, bonitas, né? E não vinha e nada. Nada, e nada, e nada. Aí... A última vez que... Aí foi uma decepção muito grande. Daí eu nunca mais fui também. Daí fiquei com raiva da irmã. É, a gente... Nós fomos, né? E chamou todo mundo. Então, assim... Chamava o nome numa sala. E daí e fazia aquela fila e ia escolher o brinquedo. Não tinha o nome da criança. Uhum. Daí chamou todo mundo. Daí sobrou uns cacarecos lá, né? Daí, prêmio de consolação. Eu me lembro como se fosse hoje. Ela deu 4 caneca. Não xícara, caneca. Mas sem asa, pra mim. Sem asa, pra uma criança é uma maravilha. Nossa. Isso, hein? Nossa, lindo, né? Levei pra casa correndo. Ai, mãe, que eu ganhei na catequese. Como eu falei, minha mãe era brava, né? Minha mãe pegou as canecas e jogou tudo lá pra fora. Se aqui em casa, quando quebra a caneca, perde a asa, ela falava asa, perde a asa, eu jogo fora, você ainda vai trazer isso pra casa? Nossa. Quase que eu apanhei esse dia. Aí eu falei, nossa. Aí nunca mais eu fui. Nunca mais eu fiquei você com foi. Bronca do catequese, da irmã. E daí eu não, onde que eu não fiz, né? Não fez a primeira comunhão sua. Não. Mas eu achei interessante o seu jeito. Você falou pro padre que era a primeira que você estava fazendo? Falei. Na hora que ele estava te dando a hóstia? Eu estava adulta já, né? Não, na confissão. Ah, na confissão. Tinha que confessar, né? Eu não podia, assim, chegar e comungar. Ah, tá aí. E o que ele falou pra você? Eu falei pra ele. Daí ele fez umas perguntas de catequese, mas eu sabia, porque... Eu, não sei, eu acho que a mãe falava em casa, né? É, que era Deus, coisa que você sabia. É, que Deus era 3 pessoas numa só... E eu lembro, até hoje, quando alguém fala da Santíssima Trindade, eu lembro 3 pessoas numa só. Aí deu o exemplo da vela. 3 velas, né, independentes. 3 velas acesas. Mas se eu juntar, forma um lume só. Então ali era a ideia era que eles davam no mistério da Santíssima Trindade. Uhum. Nunca esqueci isso. Foi, então, o que ficou na minha mente da catequese é só isso. Mas serviu para o que Porque eu cheguei perguntou. A pegar... depois, né, então, isso foi no Externato São José. Mas depois eu acho que antes, até, não sei, eu era muito pequena. Ia na... Até hoje, Maria Imaculada. Sim. Então, eu ia na Maria Imaculada algumas vezes, assim, que eu assisti um catecismo, onde que eu aprendi isso aí. Foi lá que você aprendeu. Foi lá que eu aprendi. Mas já de adulta, então? Não, meninona ainda também. Menina. Olha o João lá. Eu acho que ele tá chamando mais. Não, sei se tá aqui. Conversando lá com o vizinho. Entendi. É. Ali eles têm uma cozinha de pau a pique. Ele falou, é. Bonitinha a cozinha deles até. Até eu falei pro João fazer pau a pique aqui pra mim, ó. Fale pra ele fazer. Não fica legal? Claro que fica. Fica legal. E eu falei pra ele, não fechar até em cima, porque uma vez eu vi numa casa, agora até já caiu essa casa dessa pessoa. Era de pau a pique, mas não tinha janela nem vitrô. Eles colocavam assim, as taquarinhas assim. Uhum. Aí sai a fumaça. Sai a fumaça. É, não precisa botar o barro até em cima. Não. Deixa uma escapatória. E né? Deixa um vão, mas nesse vão não põe o... É, não deixa põe o barro. A taquara pro cachorro não entrar. É. Né? Mas eu falei pra ele, João, faz aqui pra mim, né? Faz aqui, ó. Fica aí faz bonito. Uma porta aqui, faz ali também. Pra quebrar um pouquinho esse cimento seu, né? Ah, quebrar um pouco esse... Não tem nada de roça aqui, né? Só o fogão. Só o fogão. Ô, Clério, você não quer olhar ali pra ver se tá pronta a canjica já? Acho que nós tá ficamos conversando. Açúcar, né? Nós ficamos conversando aqui. Vai deu passar essa hora. Ou ainda não tá? Ainda não. Acho que agora já tá, hein? Já tá até grudando. Começou a grudar já? Começou a grudar, porque tá molinha.
Mas assim, deixa o caldo fica, né? Cheirosa já. Ela não vai ficar igual doce de leite, ela vai ficar caldo mesmo, né? Caldo, tem que ficar com caldo. Porque depois quando ela secar, quando ela esfriar, seca mais um pouco. Ah, é, na hora que seca. Agora pôr açúcar. Que esfria. Então vamos pôr o açúcar. Açúcar é a olho ou você tem medida? É, meio que a olho. Meio que a olho, né? É. Olha como tá grosso já o caldo, ó. Olha lá. Ó, é, já tá começando a ficar mais grossinho mesmo. É, vamos pôr um pouquinho de leite, vamos pôr o açúcar, vai. Ó, 2 litros de leite, não bebi nenhum golinho, tem que deixar um golinho pra beber ele assim ainda. Ah, tá bom, deixa. Não, mas depois. Se bem que ainda pode buscar mais leite lá, né? É, se precisar. Tá muito seco. Eu vou lá pegar açúcar. Tá bom. Pegar uma canequinha de açúcar. Vou pôr 4, acho que fica bom. E você não bota uma pitada de sal no doce, não? Não. Você não tem esse costume? Não tem costume. Muita gente gosta de botar um salzinho no doce, né? É. Diz que quebra um pouco, né? Quebra o doce. E agora? Agora você não pode meio parar de mexer. Tem que ficar mais de olho ainda. É. É porque ela já começou a grudar. Por que ela gruda? Porque tá muito... tá molinha. Ah, agora tá molinha. Tá molinha já. Agora é só apurar um pouquinho o açúcar aqui e pronto. Deixa ferver um pouco. Mas como é que você sabe a hora que tá pronto, assim? É pela consistência do leite, é isso? É. Quando ele começar a ficar mais grossinho um pouco do que tá, já tá bom. É. Tem que ferver um pouco pra apurar esse açúcar, né? Agora é bom não pôr muito fogo, não. Ah, o fogo baixo agora, é. É, fogo baixo agora, porque senão ele queima, né? Não deu meia hora então, daquela hora. Ai, que cheiro gostoso, cheira pra você ver. Já tá cheirando bom? Vamos lá ver. Cheira. Vou cheirar aqui. Cheira aqui, a fumaça. É cheiro da canjica. Cheiro de doce já, né? Cheiro de canjica. Vou tirar. Né? Deixar esfriar já é nossa sobremesa já. Já. Vou procurar uma vasilha de vidro. Ah, nesse aí eu sou enjoada também, igual minha mãe. Minha mãe também era assim. Ela não gostava de colocar doce no plástico. Não, ela não tinha plástico. Mas plástico não presta, por quê? Porque plástico absorve as coisas. Ele pega o cheiro das outras coisas. É, e ela tem gostava. Que ser no vidro mesmo. Ou senão, metal esmaltado de ágata, né? Isso. Aí dá também. Então eu vou colocar numa vasilha de vidro. Legal. Olha pra você ver quanto tá bonito, ó. E você deixa a canela em pau aí dentro? Deixa, porque ela vai soltando mais gosto, vai, né? Vai, o aroma vai ficando, né? É. Aí, ó. Aí depois tira no prato, na hora de comer. Isso aí vai ver, depois que esfriar, que cremoso que ela vai ficar. É mesmo, aqui, né? E ela não tá cremosa, não, ainda. Porque tá quente, né? Quente, mas a hora que esfriar, nossa, fica um creme isso aqui. Né? Você viu um pouquinho de milho que era, quanto que rendeu? É, rende mesmo. É porque... eu acho que tem o caldo também, né? Mas... tá bom já, você não pode puxar muito, senão vai ficar cheio de queimado. Queimado eu não gosto. Ah, eu vou querer experimentar e vocês vão filmar eu experimentando. Tá bom. Mas quando tiver fria, né? Ou você gosta de comer quente também? Tem gente que gosta de comer quente. Isso aí também foi a diferença da roça pra cidade. Lá na minha casa, minha mãe fazia pra comer no outro dia. No outro gelado. Dia. Gelado. E quando eu casei, o João... comia quente. Queria comer quente. E a sogra, tudo era quente. Então tem que chamar ele pra vir comer aqui, né? É. Põe uma água na panela, senão não vai. Não vou conseguir lavar, né? É, gruda, né? Uhum. E deixa de molho bastante, aí desprega. Bom, agora só falta experimentar, então. Só falta experimentar. Eu vou chamar o João lá pra ele comer. Pode experimentar comer quente, depois experimenta frio. Experimenta dos dois jeitos. Eu gosto frio. Eu acho que eu vou gostar dos dois jeitos, viu? Dos dois jeitos. É. Nossa, tomara que esteja gostoso, né? Não, daquele leite da roça, assim, com esse tanto de canela engrossado, vai tá bom. Nossa, muito bom. Eu vou subir lá. Dá outra coisa que eu tava pensando, fala, da tosse que a minha mãe dava pra gente. O que que era? Era café com margarina. Na época era manteiga, né? Agora que é margarina. Café com manteiga? Café. Café bem quente, fervendo com a manteiga. Aí era gostoso. A gente tomava e soltava o catarro mesmo, isso? Soltava, expectorante. Mas você sabe que o menino Luiz Carlos estava tirando o colostro das vacas? Sabe o que é o colostro, né? Sei. É aquele primeiro leite. Mulher também tem a mesma coisa, né? Uhum. Ele falou que é bom pra tosse. Ele perguntou se eu queria tomar aquilo.
Você não quis? Eu não quis porque eu não tava com vontade, mas eu tô com pior que eu tô com tosse, mas eu falei, será que eu tô perdendo? Só se tomar enganado, né? Falar que é um remédio não, e dá, vai. Não, mas dá, porque gente é amarelo. Mas daí é remédio, é. Remédio tem de toda cor. Eu fiquei sem coragem de tomar. Com certeza, também acho que não teria, não. Ai, é. Chegou a hora mais difícil, que é a hora de experimentar, né? É. Você vai servir eu ou não? Vou. Pode servir uma conchada pra mim, por favor. Depois eu vou pedir pra você segurar a câmera. Vou dar a minha opinião. Vou falar a nota sua, quanto que ela merece. Uma conchada só pra mim, tá bom. Se eu comer muito açúcar depois do almoço, eu não durmo. Eu durmo, né? Bom, pessoal, agora nós vamos experimentar a canjiquinha da dona Clélia. Que ela botou de molho 250 gramas de milho de canjica, né? Botou 1,7 litros mais ou menos de leite e o açúcar, o quê? Umas 10 colheres de sopa de açúcar, mais ou menos? Mais ou menos. Mais ou menos, né? E um pouquinho de canela. Ah, o mais importante, o leite é leite de verdade, não é leite de saquinho nem de caixinha. É leite que veio da vaca mesmo. Nossa, não tem nada a ver com os canjica que eu comeu. Não, né? É bom mesmo. Ela tem sabor. Sabor do leite. E tá molinha. Cozinhou no puro leite quase, né? Tem gosto de canjica mesmo. Ô, Clélia, nota 10. Tá bom. Obrigado, viu?